Foi bloqueado. Mais uma vez o Pix, ó, como o Netinho vinha falando, pelo lado direito. Com o André, vem cruzamento. Passou por todo mundo, tá na perna esquerda, vem o chute! Defende o goleiro! Tem rebote!
Chega no Cauã, tá apertado por dois, encontra o Dudu. Dudu para Cauã. Na perna esquerda, vem finalização mais por cima. Na perna esquerda.
tentativa de encontrar ali o Tássio, mas foi direto nas mãos do Carlos Cauã. Ganhou! Cochilou ali o jogador, vai ficar só ele e o goleiro. Chegou primeiro, o goleiro saiu, ó, com habilidade na perna direita. Agora escorregou ali o jogador, perdeu a bola, chega o Ferroviário pra ninguém. Deu nas costas, ó, resposta imediata. Chega o Tássio, foi pra jogada individual, se deu bem. Cruzamento na área, chega a primeira zaga, tem a sobra, é do time do Picos. Chegou no Luan, perna direita, bateu, abraçou! Gol! É do Picos! Bate, rebate na área!
Gol! É do Picos! Boa jogada do Tássio! Deixa Luan cara a cara com o goleiro que de pé esquerdo não desperdiça! Amplia o placar, Netinho Silva! De novo Luan! Como joga esse garoto, como vem aparecendo! Puxou pra canhota.
Tentava colocar velocidade, mas já perdeu. Chega o Ferroviário, encontrou, tem a chance de finalizar, trouxe para a perna esquerda, vem o chute, defende dois tempos, tem rebote, defendeu mais uma vez, ficou pedindo o pênalti, tá valendo. Tira ali o cheiroso, vamos ver a sobra, amortece, finalização de direita, que golaço! Gol! Gabriel do Pico!
espetáculos, desce a equipe do Picos. Velocidade, é no fundo, tá na perna esquerda, sobrou e abraçou. Gol! É do Picos! Tássio, camisa 9! Pode invadir. Vai autorizar, tudo pronto. É na perna direita, autorizado. Cauã bateu, abraçou. Gol! É do Picos! Chega ao quinto gol!
bastante complicado. É um belo material aqui do Ferroviário, né? Mas para identificar a numeração é difícil, mas tá autorizado. Vai pra bola, por cima da barreira. Tá ali o Manel ligadaço, que encaixou. Não tem acréscimos, né? Placar elástico, não tem precisão também, ao meu ver. Final de jogo, vitória do Pico.